A parada caiu. Chegou ali meu pessoal. Vê no meu canal também se tá certinho. Já tá no ar? Fala, rapaziada do Reis da Resenha, agora sim. De novo a gente começando aqui porque caiu o sinal, chuva em São Paulo. E hoje o convidado que tá com a gente, Fernando Praz, ídolo do Palmeiras, ídolo do Vasco. O cara tá querendo ser gestor agora, Vander. Se deixarem, né, essa máfia que tem aí, né, no futebol brasileiro, a gente vai falar muito disso no programa. É o tipo de pessoa que o futebol precisa, né, Vander? Se preparou. É um cara honesto, que estuda, não tem migué, não tem esquema. Filhado, hoje, Fernando, a gente tava vendo, todo mundo viu a final da Liga dos Campeões, o mundo parou pra ver Real Madrid e Liverpool. E ali eu vi vários ex-companheiros de profissão nossa, né? Não precisa ter jogado ao lado ou ser amigo, mas é da mesma profissão. Terno, gravata, vi jogadores internacionais, tudo. Pô, Zidoff. É... O Kaká tava lá. Kaká, Cafu. O zagueiro lá, o italiano, que foi o melhor do Canavarro. Mundo. Canavarro. Uma galera fala assim, caramba, velho. A UEFA deixa tudo bonito. E a gente chega nisso, parabéns, UEFA. Final da Liga dos Campeões foi igual a nossa aqui, ó. Povo pulando, ingresso, invasão de ingresso, ingresso roubado, ingresso falso. Viu que lá também tem? Ué, mas eu não falo que não tem. Por isso que eu amo. Quem aqui fala é o Flávio Prado. Eu amo aqui. Aí, voltando ao assunto, o homem que se preparou, aí você vê aqueles caras tudo, tudo lote, tudo convidado pra ir ver o jogo, né? Vê quantas vezes trabalha na UEFA ou na FIFA. Quando eu falo trabalha diretamente, às vezes te dá um cargo, ó, você é embaixador da FIFA. Ah, tem um evento ali no Catar, vai lá, vê lá, visita. Ganha uma grana boa. Ganha, mas pra ir nos eventos. Você tá entendendo? Envolvido mesmo na diretoria, pra comandar, ter opinião de atleta, esquece. O Platini, que fez aquela falcatrua, e o Beckenbauer também, que foi afastado. Deixa eu começar com uma pergunta complicada. Aonde você se sente mais ídolo? Vasco ou Palmeiras? Tá repetindo certinho, hein? Gostou? Gostou, Walter? Wolverine. Assim, cara, é complicado de falar, porque... Primeiro, isso é muito do torcedor, né? Agora, no Vasco eu fui jogar em São Januário, um jogo difícil pro Vasco, né? O Vasco lutando pra não cair, o Palmeiras pelo título. E eu até falei pros caras, deixa eu entrar logo que eu vou tomar uma vaia, né? Que eu joguei aqui. O Lua também tá jogando. E quando eu entrei, a torcida cantou uma música pra mim, né? Então, foi assim, foi surpreendente. Não que eu não soubesse que o vascaíno gostava de mim, mas pela situação foi surpreendente. Agora, no Palmeiras foram 7 anos, né? No Vasco foram 4. E... assim, é difícil falar. Eu acho que mais no Palmeiras pelo tempo que eu fiquei aqui, né? E pela situação que eu cheguei. Claro que nos dois eu cheguei na segunda divisão, né? Tem essas coincidências. Eu cheguei na segunda divisão no Vasco, na segunda divisão no Palmeiras. O segundo ano meu no Vasco foi complicado, no Palmeiras também. O terceiro ano fui campeão do Brasil no Vasco, no Palmeiras também. Né? Só depois o Vasco não conseguiu manter a reconstrução e o Palmeiras conseguiu, né? A diferença foi essa. E, Praz, você fala aí dessa situação de reerguer um clube. Você passou por isso no Palmeiras, né, Vamp? O Palmeiras estava numa nhaca e você fez parte daquele time que, como você lembrou, subiu para a Série A e começa a fazer desse Palmeiras um time hegemônico. Porque a partir dali da Copa do Brasil de 2015, o Palmeiras começou a ganhar título quase todo ano. É assim, os caras sempre falam, o ponto de virada foi a Copa do Brasil de 2015, eu digo que não. Foi 2014, porque 2014 era, imagina só, o Vamp jogou, o Vamp sabe, ainda mais no ambiente político do Palmeiras. Era ano de eleição, ano do centenário, ano da inauguração do estádio e ano de retorno para a primeira divisão, e nós ia cair de novo. Tu imagina só. A gente sabe isso, o Santos fez um trabalho bonito. Que foi o jogo do Santos no Barradão, né? Que ganhou a Vitória. Foi, o Santos salvou o Palmeiras no rebaixamento. Não. Foi. O cara fala que o gol do Thiago Ribeiro salvou. Não, se não faz o gol, tava tranquilo também. O empate ajudou. Mas o jogo aqui... Tá, mas empatou. Se o Santos perde, o Palmeiras caía. Se perde, mas não perdeu. Mas então, o Santos salvou o Palmeiras. Não, porque aqui, eu lembro bem disso, que eu comecei a carreira minha no Vitória, né? Pô. Um beijo ao pessoal do Vitória da Bahia. Sou baiano. Aqui foi 1-0 Atlético Paranaense ou foi 2-1? 1-1. 1-1. Eles saíram ganhando, 1-0. A gente empatou com o gol do Henrique Dourado de pênalti. Foi o primeiro jogo do Palmeiras
no estádio com o campo sintético. Não, não, não. A gente... Vocês já tinham jogado antes? Não, não, a gente inaugurou o estádio contra o Sport Recife. Perdemos 2-0. Pelo brasileiro? É, pelo brasileiro. Ah, é mesmo, perdemos 2-0. Aí jogamos o outro no Pacaembu contra o Atlético Mineiro. Perdemos de 2-0. Aí voltamos para jogar contra o Atlético Paranaense, com o time reserva, 1-0. 1-1. A gente ganhou do... Que foi essa última rodada. É, a gente ganhou do Bahia lá, 1-0. Faltavam 5 rodadas, então precisava fazer 3 pontos. Essa uma vitória. Chefe, pra mim um pouquinho, o homem também tá com sede. Uma vitória. Nós precisávamos uma vitória em 5 jogos. Aí perdemos pro Sport, perdemos pro Atlético Mineiro, aí saímos pra jogar contra Curitiba, perdemos 3-1. Foi jogar contra o Inter, perdemos pro Inter. Nós precisávamos de uma vitória em 5 jogos. 5 jogos. Salvamos com um empate. Porque teve esse jogo do Santos com... Com vitória. Só que depois daí... Ele não tá aceitando não, Vasco. O Santos salvou o Palmeiras. Ele vai tomar cerveja. Salvou o Palmeiras, Praz? O Santos? Não, os caras falam que o gol do Thiago Ribeiro salvou. Não foi? Porque o empate dava... A gente salvava. Fernando, deixa eu te falar. Tá bom, vamos lá. Essa parte foi ruim. Ele falou, olha só o que o clube tava vivendo naquele momento. Isso tudo. Só que no ano seguinte, aí já começa... Então, porque tu imagina só, se a gente cai naquele ano de novo, 2014. 2015 não ia ter nada daquilo. Mas depois Paulo Nobre ia se reeleger, ia ser um planejamento, ia pro caramba, né? E aí em 2015 a gente... E você como do líder do grupo, tudo, você fala assim, pô, chegar na última rodada. A gente pensa isso, como ex-atleta, a gente fala assim, última rodada, a gente olha a tabela. Será que o Santos, que é rival, vai fazer um jogo mole? E te falar, cara. Lá e aqui no... Foi assim, os caras falaram, ah, o jogo mais difícil que eu joguei até hoje na minha carreira foi Palmeiras e Atlético Paranaense. E se tu perguntar pro Lúcio, o Lúcio era o zagueiro, provavelmente também foi o mais difícil. Porque, cara, tu tá numa final e perder, beleza, tu deixa de ganhar. Chegou lá. Agora, tu ser rebaixado com um clube no ano do centenário, na inauguração do estádio, na volta à primeira divisão, pô, ia ser um peso muito grande. Aquele foi o jogo mais difícil da sua carreira? O mais tenso da minha carreira foi aquele. O que passa na cabeça do jogador... Quando você tá no túnel pra entrar naquele jogo. Então, aí a gente tá perdendo de 1-0. Time reserva do Atlético Paranaense. Aí dá pênalti. E todo mundo sabe como é que o Dourado bate, né? Tu imagina eu no gol, vendo o Dourado indo daquele jeito pra bola. Eu falei, meu Deus. E o Rodrigo Dourado é... E ele vem pra Henrique bola assim. Henrique. Ele vem pra bola assim, vem pra bola assim. Porra, imagina a torcida como é que ficou, né? O desespero. Aí ele fez o gol. E o goleiro era o Everton. Imagina se o Everton pega o pênalti e rebaixa o Palmeiras. Que hoje tá aqui. Tudo interligado. O que passa na cabeça do jogador, Praz? No vestiário, numa hora como essa, você era um dos líderes do grupo. Você falou alguma coisa ali, o que passava na cabeça? Assim, porque tinha uma história que o Vitória tinha pego um jogador do Atlético, não sei se era lateral direito, e não tinha pago. E aí que o Petralha estaria puto e que aí, como era contra o Vitória, a nossa disputa contra o Vitória, o Atlético Paranaense ia mandar um time reserva para facilitar. Pô, vai olhar o jogo. Não, o Natan era o ponta-direita, o Natan, que virou meia, depois foi pro Chelsea. Meu Deus do céu. Cara, ali, 10 minutos de jogo, ele tinha finalizado umas 2-3 bolas já. E aí, tu tá ali no túnel, tu olha pro time dos caras, vê como é que os caras estão, né? Ah, só molecada. Beleza, tem um ponto bom, mas tem um ponto ruim também, né? Os caras vão querer aproveitar o jogo da vida, né? E aí, tu só quer ali... Nós tínhamos um time muito novo também, cara. O time do Palmeiras era muito novo, tirando eu, o Lúcio e um outro, era muito novo. Então, o que tu tentava passar era tranquilidade pros meninos. E apesar de tu não estar tranquilo, tu tentava passar tranquilidade, né? Mas é uma pressão muito grande jogar em time grande nessa situação, cara. É difícil mesmo. Eu fico assim. Aí depois, nossa, você vive isso tudo, né? Líder do grupo, a gente sabe a liderança, sabe a carreira dele e tudo. E aí depois, nos anos seguintes, vem... Eu chego na equipe, Pirado. Tem um garçom ali que... Daqui a pouco eu chamo ele. Parece o Marcos Goleiro. Ele fala, peguei teu pênalti na Libertadores. E levando o Fernando, ele, pô, tá aqui, vou bater uma foto com ele, não sei o quê. Pô, obrigado mesmo pelo aquele pênalti, porque ele na Libertadores, na Copa do Brasil, ele pega e faz, né? E ficou aquela imagem. Aí você vê como é que é interessante, que todo mundo acha assim, ó, que ficou aquilo. Você viu o que ele falou? Não, pô, não, aquilo ali é outro momento. Eu tô numa final de Copa do Brasil, jogando dentro de casa. Olha só o sofrimento que a gente sofre em algumas partidas que o torcedor... Não tem noção, só a nossa família, a gente que vive e os jogadores que estão participando naquele momento. Diretoria, comissão técnica, né? Aí, pra todo mundo assim, não, fica aquela imagem, ó, foi, bateu, pegou o pênalti, foi, fez, saiu comemorando, ganhou a Copa do Brasil, botou o Palmeiras na Libertadores. Você vê como é que ele falou? Não! Não é nada disso, não. Aquela... É, os caras, às vezes, as pessoas às vezes veem uma imagem que o jogador não tá nem aí, né? Se ganhar, se perder. Porra, pergunta pro Vamp como é que é
tu sair de casa, tu ir buscar teu filho na escola com o time mal. Porra, é difícil pra gente, mas a gente, beleza, a gente tem a gente é carcaça, a gente aguenta. Mas aí tu vê o teu filho, tua mulher, não sei o que, tendo problema, é complicado. Na escola, quando sabe que o filho é filho de quem, aí... Agora, você foi o símbolo, né, dessa recuperação do Palmeiras. Porque aquele título ali da Copa do Brasil, você foi o cara. Como o Vamp falou, você pegou pênalti, você fez o pênalti decisivo. O que que representou aquele jogo pra você? Porque aquele jogo ali, você foi manchete de todos os jornais no dia seguinte. Ali você se tornou ídolo do Palmeiras. Você escuta de muito palmeirense, a gente hoje vive essa fase, só que você foi o cara que pegou a gente lá na Série B, depois foi campeão da Copa do Brasil. O palmeirense reconhece esse fato de você ser um dos pilares dessa recuperação do clube? Assim, aconteceu uma coisa nesse jogo aí, tinha o Dudu, fez dois gols, o Zé Roberto, Real Madrid, Bayern de Munique, seleção, e no começo do jogo, nós entramos assim, não sabia, tô alinhado pro hino, tô olhando assim, né? Aí meu filho me cutuca, olha lá, eu olho pra frente, um mosaico de 20 metros com uma imagem minha. Só que, assim, eu não tinha história no clube, né? Tinha o Zé Roberto, como falei, tinha Dudu, tinha outros jogadores com muito mais nome. E os caras, parece que eles estavam... Alguém era mandinar, né? Porque, porra, por que eu? E aí, se tu for ver depois do jogo, se explica, mas ninguém sabia isso antes, né? Então, eu tenho essa ligação muito, muito forte. O palmeirense reconhece isso, porque tu chegar, tu ter dinheiro, tu ganhou, tu se deu bem na vida, tem dinheiro, tu vai lá num melhor condomínio, escolhe a melhor casa. Pô, é prazeroso tu poder, com teu trabalho, comprar uma grande casa, uma casa boa, um carro, né? Agora, tu chegar, escolher o terreno, fazer o projeto da casa, acompanhar as fundações, construir, decorar, fazer tudo, é mais prazeroso, né? E é isso que eu comparo com o Palmeiras. Eu cheguei quando estava no alicerce da casa, estava construindo, né? Óbvio, agora é maravilhoso chegar no Palmeiras e jogar, mas eu acho que eu tenho um gostinho diferente por participar daquela reconstrução, assim, desde o começo. Hoje todo mundo quer jogar no Palmeiras. Hoje você recebe propostas salariais gigantescas. Você aceitou na Série B. O Omar Feitosa era o diretor, ele falou que ele ligava... Os caras recusavam a ligação. Outra coisa também muito interessante, viu, Pilar? A gente vê aí, né, no... O São Paulo, né? As transições de goleiro quando o Rogério Ceni para. Né? O Volpe acabou de sair, agora o Jandrei está tendo uma oportunidade. Ficou aquela imagem muito do Rogério Ceni, aquilo que ele fez, merecidamente, durante sua carreira toda no São Paulo. Você vem... O Palmeiras sempre teve uma história muito grande de goleiro, né? Pegar a história do Palmeiras dentro da parte de gol, então, acho que nenhum clube do país tem isso. De goleiros ser ídolos em formação de Leão, Valdir, Joaquim de Moraes, Marcos. Oberdan, outros e outros e outros. Aí você vem e o Marcos, Sérgio Veloso, o Marcos se torna campeão mundial, titular da seleção brasileira na Copa de 2002, meu companheiro. O Marcos tem aquela história toda, você vem e fala, pô, será que... Porque tem isso também, né? E você vem numa Série B, né? O Marcos foi campeão do mundo e jogou a Série B, né, cara? Não, jogou, não. E você aí, você... Que nem ele te fez a pergunta, mais ídolo no Palmeiras ou no Vasco? Você é um dos ídolos do Palmeiras. E o Palmeiras tem um dos maiores ídolos da história, que junto com a Ademir da Guia, que é o Marcos. Aí você fala, pô, substituir esse cara. Aqui no São Paulo ainda não teve isso. Ninguém conseguiu ainda... apagar essa imagem do Rogério Ceni. Você quando veio, lógico, a coragem é tanto que eu tava olhando aqui, ele tá falando, olha a sequela da vida aqui, ó. Tô olhando esse dedo aqui, ó. Aí. Isso é sequela da vida. Isso aí é marca de guerra. Caraca, meu. Eu tô olhando aqui, começando, digo, porque o goleiro do meio da bola, a gente fala sempre assim, ele chega primeiro. Poucas pessoas sabem, a gente estamos em 33, 35 no grupo, os goleiros chegam, o treino é 9, eles chegam às 7h30, termina às 11h, eles saem 12h30 treinando, tão sozinho com o treinador de goleiro, e aonde pisa não nasce grama. E ainda é cornetado pelo resto do grupo. Sabia que os 30, vamos supor, 35, tem 5 goleiros. Os 30, tudo com os goleiros. É no rachão, é no chute a gol, de finalização, que hoje os caras não fazem mais nada disso. Aí eu fico assim, como foi assim, vir, pô, o Marcão...
Você pensou nisso, seu substituto do Marcos? Assim, quando eu cheguei no meu primeiro ano de Palmeiras, todas as coletivas eu respondi sobre isso. Todas as coletivas eu respondi sobre isso. E, assim, eu acho que eu criei um lastro, porque eu cheguei no Curitiba, e aí eu cheguei em 2002. E aí a capa do jornal, na época de esporte lá de Curitiba, era assim: a maldição da camisa 1. Há 18 anos, um goleiro não joga mais de um ano no Curitiba. Pô, imagina? 18 anos. Que isso? Aí eu consegui. Aí depois eu fui pro Vasco e o meu treinador de goleiro, sabe quem era? Carlos Germano. Carlos Germano. Tu imagina? Carlos Germano me aquecendo, aí ele batia uma bola, a bola entrava. Os caras, ei, Germano, bota a luva, vai pro gol. Pô, aí, só que o Germano era um cara assim sensacional. Eu falava, ei, praça. Eu tomava cada frango quando jogava também, os caras me xingavam. Agora que eu parei, eu virei bom. E aí eu chego no Palmeiras pro lugar do Marcos. Então eu respondi todas. Quem foi seu treinador de goleiro no Palmeiras? Quem era? No Palmeiras foi. Quando eu cheguei era o. Palha. É. Ou seja, você se ferrou em todos os clubes. É aí o que o Vampeta falou, é difícil, cara. É difícil. Esses clubes assim que tem um goleiro durante muito tempo. Porque o Marcos e o Rogério é difícil fazer transição. Fixo, né? É difícil. A imagem do Marcos e do Rogério é ligada, né? Porque uma coisa é o cara ser bom. Outra coisa é o cara ser bom, mas daí ser comparado com o Rogério Ceni. Ah, mas ele é bom pelo. Ah, mas não faz gol de falta. Ah, ele é bom, mas não pega pênalti que nem o Marcos. Pô, é difícil, porque por mais que tu. Porque vamos ser sinceros, é difícil tu pegar contratar um goleiro e conseguir chegar no nível desses dois, né? Pode chegar, né? Mas é difícil. Não é, e não por é que, que você aceitou? Não, não é seleção. Por que você aceitou disputar uma Série B? Porque quando você vai pro Palmeiras, você já tinha um status. Você foi bem no Vasco. Por que você aceitou ser goleiro do Palmeiras na Série B? Assim, o Vasco estava passando por uma reformulação, né, cara? 2011, a gente conseguiu ser campeão da Copa do Brasil, vice-brasileiro por 2 pontos, só que em 2012 entrou uma. Muitos problemas financeiros, entrou um bloqueio que bloqueava 90% das receitas do Vasco. Então ficou insustentável o negócio. Então saiu eu, saiu o Juninho, saiu o Felipe, saiu o Newton. Dedé? O Dedé saiu depois, um pouquinho mais pra frente, que o Vasco obrigou o Dedé a ser vendido. Carlos Alberto saiu depois, André Luiz saiu depois. Fagner tinha saído antes, Alan tinha saído antes, Diego Souza tinha saído antes, Rômulo tinha saído antes. Quer dizer... O time do Vasco, olha, time do Vasco, não, cara. E te falar, e eu vou... 2012... A gente teve um treino em São Januário e a torcida entrou com faixa, time sem vergonha, não sei o quê. Porque se tu for ver o nosso time em 2009, na segunda divisão, claro que era um outro momento, mas tu vê como o time foi bem montado. Nosso time era da Série B em 2009 e tinha... Era eu...
gente botou, o pau vai quebrar de novo. Voltou e vai voltar do meio, vai começar. Porra aí. Hã? Fala que tem um pessoal mas aqui, tá ó. Tá no mesmo vídeo ou tá em outro vídeo? Caiu o sinal aqui, mas agora a gente tá voltando, a namorada do Vamp tá aí, eufórica, tá aí nos bastidores. Tá falando merda que eu não tenho namorada nenhuma. O que foi? Vai que tem gente em casa que eu pego, tá achando que eu tô com alguém aqui acompanhado. Não tem, não tem. Não tá pegando ninguém não. Gente que você pega não tem, porque você não tá pegando ninguém também. Esse calma. Afrodescendente de origem indiana, radicalizado no Marrocos, é fera. Não tenho ninguém aqui não, mas possa ser que possa acontecer algo. Qual era a pergunta que você estava fazendo por trás? A pergunta era o quê? O Vasco era bagunçado mesmo. Você percebia que os caras não pagavam e ia dar merda depois? Não, o que eu estava falando. Assim, a gente percebe quando as coisas não estão indo bem, né? E com certeza o problema foi gestão. E na maioria dos clubes no Brasil, a maioria não. Você pegou lá com quem, presidente? O Dinamite? Quem Dinamite, mais? Dinamite. Só a gestão do Dinamite? Só o Dinamite. Mas assim. Roberto, boa recuperação, hein? Te amo. Um abraço pro Roberto, hein? Valeu mesmo. Assim. Não é de uma gestão para outra que acontece as coisas, né? Se tu for ver, Cruzeiro, Botafogo, Vasco, outros times que estão em situação Vitória de... Meu, Vitória na Bahia, meu Deus. Vitória. Ao longo do tempo, as coisas vão acontecendo de uma maneira errada e daqui a pouco estoura na mão de um, né? Estoura na mão de um rebaixamento, como foi no Vasco, um ano com penhoras de receitas. Ele falou que chegou a penhorar 90% da receita. Tava praticamente tudo penhorado. Tudo penhorado. E o Botafogo, acho que um tempo atrás aconteceu isso também. Acho que uns 2, 3 anos atrás aconteceu isso. E fica insustentável. Fica insustentável. E aí, tu não consegue. E às vezes, tu até consegue montar um time bom. Mas esse time bom, ele vai sustentar o clube durante 1, 2 anos. Depois vai se desmanchar. Então, o clube é muito mais importante do que o time, né? Tu tendo um clube bom, tu consegue fazer um time bom. Agora, ao contrário, é muito difícil. A política do Vasco acabou com o clube? Cara, não sei se no Vasco, cara. Todo, assim, esse modelo de gestão no Brasil associativo é complicado, né? Porque tu mistura política e futebol. E política e futebol... Política já é difícil. Futebol com futebol já é difícil. Política e futebol junto... E a gente vê no Vasco, todo ano tem muita confusão. As últimas 4 eleições do Vasco foram para a Justiça. Agora saiu para votar para a SAF, foi para a Justiça também. Então, assim, cara, eu acho que às vezes as pessoas pensam mais nelas do que no clube e vendem a falsa ideia de que estão defendendo os interesses do clube. Mas se defendessem os interesses do clube, eles iam procurar um caminho para não atrapalhar o clube, para ajudar, né? Então, cara, é uma coisa que acontece em vários clubes no Brasil recorrentemente. E é meio que cultural, não é privilégio do Vasco. Reflete, não. Praz. Dentro do campo? O que acontece na política reflete dentro do campo? Sem dúvida nenhuma. Por quê? Muito. Porque não tem organização, não tem tranquilidade para trabalhar. Quem está de fora está querendo minar o ambiente para poder enfraquecer a situação e entrar. E aí, quando a oposição entra, a oposição vira situação e a situação vira oposição, só troca as cadeiras. Então, e o jogador fica no meio dessa confusão, né? E aí tu não consegue. Pô, futebol, sabe que tu tem que estar despreocupado pra jogar, porque é muita pressão. E aí tu tem mais essa pressão de dentro do clube mesmo, é um fogo amigo, isso atrapalha demais, cara. Atrapalha demais. Fernando, eu fico olhando assim, né? Você, né, teve aí clubes aí que você passou, mas eu acho que a identificação maior com o Vasco e com o Palmeiras, né? Aí são dois gigantes, né? Pô. Falar do Vasco, esse negócio dessa vinda, você que está mais até, por isso que eu estou te perguntando isso, mais interagida, mais preparada, é a SAF. Chegando no Vasco, tem o Botafogo, chegou no Cruzeiro. Outros clubes estão analisando. Figueirense, por exemplo, assim, eu, todos nós, você, eu sou baiano, você é do Rio Grande do Sul, né? Gaúcho, eu fico olhando assim, ó. Antes da gente começar a jogar o nosso futebol, tivemos chance de ser atletas profissionais, de fazer grandes clubes, ter uma carreira sólida e ser reconhecido num país de 220 milhões de habitantes, que é o Brasil. A gente sempre torce. Antes de começar, você torce. Você gosta do esporte, você torce para alguém. Eu comecei sendo torcedor do Bahia e com 14 anos vou no Vitória, faço um teste, passo no Vitória.
E ali eu viro Vitória. E depois, quando a gente está em atividade como atleta profissional, a gente não pode se manifestar muito nisso, ser torcedor, tudo, você tem que manter uma ética. Até mesmo, às vezes, quando para, né? Na entrevista tem que ser muito sensato. É um pouco mais falar de Bagdá, que eu não tô nem aí com o que pensa, assim. Eu não tenho time. Eu, assim, eu fico feliz. Ó, eu não torço pro Vasco. Eu não torço pro Cruzeiro. Eu fico feliz que o Vasco tenha isso para que se recupere, que seja duro pro Flamengo, que seja duro que o Botafogo venha, que seja páreo duro. Isso aí já pela minha visão de bola. Porque o torcedor fala assim, o torcedor quer que o outro, por exemplo, o torcedor do Atlético quer que o Cruzeiro não vote nunca mais, porque a rivalidade, em um momento o Cruzeiro chegou a ser gigante e pisava. Então, assim, eu como ex-atleta sou torcedor. Eu quero que o meu Vitória tá na Série C, volte, pegue o Bahia de novo e vá pro Palmeiras, o confronto venha. E eu tô muito feliz que, eu tô torcendo pra caramba, assim, que o Vasco volte a ser o que era, gigante mesmo, e cara, e Flamengo, Fluminense, o Botafogo também. Acho da hora quando o cara que apareceu lá com dinheiro, tá com a bandeira, que ele tem esse movimento, né? De ter um amor pelo Botafogo, que o Ronaldo que tá lá, ex-atleta do Cruzeiro, faça com que, porque é da hora, meu Vitória tá sofrendo lá pra caramba. Tem outros clubes aí que você falou que tá virando SAF. Você não acha isso muito legal também, não? Assim, Roberto, primeiro, né? Essa questão da rivalidade, eu acho que é importante. Mas me diz um estado em que tem um clube grande e que tenha só um. O Cruzeiro é grande por causa do Atlético. O Atlético então, é grande por causa do Cruzeiro. O Grêmio é grande por causa do Inter. Então, não tem. Os estados que tem um time só, não tem time grande. Pode ver, não tem time grande. Assim, a SAF. Falar, SAF é um milagre. A SAF não é um milagre. Só que assim, tu pega na Europa. Os times começaram a se profissionalizar. Começaram a construir centros de treinamentos. Começaram a fazer estádios, arenas. Desenvolver modelos de jogo diferentes. Intensidade, pressão alta, sei o quê. O goleiro joga com o pé. E tudo isso, depois de um tempo, com certo delay, chega aqui no Brasil. Tanto é que hoje as arenas do Brasil são muito modernas. Os clubes têm 100 treinamentos. Se joga usando goleiro. Já tem times muito mais profissionais. Então, quer dizer, é um caminho natural. E aí eu vejo gente falando, ah, mas no Brasil não vai dar certo SAF. Pô, o mundo inteiro é SAF. Menos Barcelona e Real Madrid. O resto, porque time grande como o Grêmio não vai. Liverpool, SAF, empresa, Chelsea, empresa, Milan, empresa, Manchester United, empresa, Inter Alemanha, Bayern de Munique, empresa. Alemanha tem um modelo diferente, que é o 50+1. Beleza, diferente do modelo inglês, que o cara pode ser dono de 100% do clube. Na Alemanha, 50+1, o clube associativo sempre vai ter a maioria das ações. No mínimo vai ter 51% para ter o comando. É um modelo que eles escolheram para não perder a identidade. Mas eles perdem, o que eles reclamam é que eles perdem com o poder competitivo financeiro. Porque na Alemanha, na Inglaterra o cara chega e compra 100% do time e bota 1 bilhão. Na Alemanha o cara não vai poder botar esse dinheiro todo porque ele não vai ter a caneta. E assim, a SAF não é a solução dos problemas. Só que, primeiro, é um caminho a mais. Tu vai daqui para Santos. Tu vai pela estrada antiga ou pela nova. Tu escolhe. Tu vai pro interior. Tu vai pra... ou migrante. Tu pode escolher. Se tu tivesse uma estrada só, como é que tu ia saber que era melhor? Né? Então a SAF te dá isso aí. Tu pode ser clube associativo e tu pode ser SAF. Na minha opinião, a SAF é melhor por quê? Primeiro que ela traz uma obrigatoriedade de profissionalização maior. Ela responsabiliza o diretor, que eu acho que é o primeiro ponto. O diretor do clube associativo, ele gasta o dinheiro dos outros. Não pega até conta antecipada, nota aí que se vem atrás. Não tem dono. Ele fez uma M do caramba. Ah, ele vai ser expulso do conselho, não vai poder ser presidente. Não vai, não uma tem... M-Hit aí, que você sabe, fez uma merda do cara, vai se fuder lá na frente. E aí, deu um prejuízo pro clube de 10 milhões. Ele, tá bom. Deu um prejuízo de 10 milhões pro clube. Quem é que arca? O clube. Ele não arca com nada. A SAF não, a SAF responsabiliza os gestores. E outra, empurra pra outra gestão. É. Faz dívida pra caramba, vai pra outra presidência que entrar. E aí a SAF o que te dá? Ela te dá ferramentas. Tu pode buscar dinheiro novo, que a gente fala. Porque hoje as principais receitas de um clube é venda de jogador, transmissão, direito de transmissão, patrocínio e bilheteria, né? Beleza. Ah, tem uma outra receita, royalties, 5. Pô, na SAF tu tem todas essas e tu tem mais o dinheiro novo. Tu pode emitir títulos da dívida, que é debênture, tu pode vender um percentual do clube, tu pode fazer uma série de coisas. E até pro país, na minha opinião, é melhor. Hoje um clube associativo que fatura 700 milhões, ele paga imposto sobre a folha salarial só, né?
porque ele é sem fins lucrativos, ele tem uma série de isenções. Ele paga imposto sobre a folha salarial. Uma SAF, ela paga 5%. Quer dizer, 1 bilhão vai pagar 5% sobre 1 bilhão. Até o governo vai arrecadar mais com isso, né? E ela não perde a condição de poder usar a lei de incentivo ao esporte, né, de captar recursos. Então a SAF, ela te dá mais ferramentas, né? Nossa sociedade ela te dá X, na SAF ela te dá X mais 5. E aí, assim, tu vai apertar, mas então quer dizer que é certeza de sucesso? Não. Eu uso o exemplo, se tu der o carro, um Fuca pro Senna, e uma Ferrari para aquele Satoru Nakajima, o Senna era capaz de chegar na frente, né? Agora, se tu der a Ferrari pro Senna e o Fuca pro Senna, ele vai render mais com a Ferrari, porque a Ferrari dá mais condições para ele. Eu acho que a SAF é mais ou menos isso, ela te imputa uma série de responsabilidades maiores, que são sérias, né? Mas também ela te dá uma série de ferramentas muito maior para tu poder fazer uma gestão. Eu fiz uma entrevista com o Marcelo Paes, presidente do Fortaleza, e ele disse o seguinte, esse cara é um exemplo de gestão hoje no futebol brasileiro. E ele falou o seguinte, o clube que tem torcida, ele consegue monetizar, ele consegue fazer dinheiro. Se você tem massa, você consegue fazer dinheiro. E eu queria agora que você falasse um pouco da torcida do Vasco. Porque a torcida do Vasco é impressionante. O que a torcida do Vasco faz com o time numa situação péssima, o torcedor do Vasco estava lutando para não cair, bateu recorde de sócios torcedores na América do Sul. Tu é flamenguista, né? Eu não assumo o meu time. Eu vou te falar a história. Mas a torcida... O Vamp fala. Deixa ele falar. Eu não assumo. Agora, eu acho a torcida do Vasco impressionante. A história do Vasco... É uma torcida que ela abraça o clube no momento ruim. A história ruim. Do Vasco é muito bonita. Não, Vamp. E outra. Eles vão em jogo. O último jogo do Vasco, que o Vasco ganhou, a festa que a torcida fez... Quer ver quinta-feira agora é Vasco e Grêmio. Tu vai ver como é que vai estar São Januário. Vai estar... Agora, a história do Vasco. Os três principais patrimônios do Vasco. A torcida, o estádio, São Januário e o CT. O estádio e o CT foi a torcida que construiu. São Januário foi construído pela torcida. É bonito. Com dinheiro da torcida. São Januário jogar e vir. Ele organizar. É bonito lá. Com dinheiro da torcida e com mão de obra da torcida. Quem não tinha dinheiro foi lá e deu mão de obra, deu a força de trabalho. E o CT foi construído através de um crowdfunding, que fala, né? De um financiamento coletivo também. Construir CT com isso. Não. Cara, a torcida do Vasco é absurda. E eu sempre comparo com o Palmeiras, porque eu joguei no Vasco e joguei no Palmeiras. São duas torcidas unidas. E são duas torcidas de colônias. Uma portuguesa e outra italiana. Então tem muita semelhança. Em número de torcedores são praticamente iguais também. 14 milhões cada um. Quando eu cheguei no Palmeiras, o Palmeiras estava sem estádio, tinha 9 mil sócios e 240 milhões de faturamento. O Vasco... Quando eu estava no Vasco, era mais ou menos isso, 8 mil sócios. Quer dizer, o Vasco tem condição de fazer o mesmo caminho que o Palmeiras fez. De sair para 100 mil sócios, já fez isso, 200 mil, né? E de também ter um faturamento de na casa de 600, 700 milhões. Porque tem potencial para isso. Diferente de outros clubes, que por mais que se estruturem, eles têm uma capacidade de gerar receita inferior. Isso não é. Um clube que tem 3 milhões de torcedores... não vai conseguir gerar a receita que um clube de 14 milhões gera, né? Só que, realmente, o Vasco, durante muito tempo, está subaproveitado, né? Tomara que isso mude agora. Estão falando muito da SAF. São pessoas de fora, que muita gente fala, mas o cara de fora não conhece a história. Mas o Vamp falou do Textor. Cara, tem pessoas e pessoas. O Textor dá para ver que ele incorporou. E às vezes as pessoas acham que o cara tem dinheiro, vai fazer um negócio. Não, cara, esses caras, às vezes, o que eles não precisam é do dinheiro mesmo. Eles vêm pelo projeto, no Brasil tem uma energia que outro país não tem. Vira um hobby do cara. Na Inglaterra ele não encontra isso, no Crystal Palace ele não encontra isso que ele encontrou no Botafogo. A torcida do Vasco te impressiona até hoje? Até hoje. E a gente ia jogar... Em Brasília a gente jogou 20 mil pessoas, 18 mil do Vasco e 2 mil do Brasiliense. A gente não conseguiu... Eu me lembro que eu saí do aeroporto com o Chulapa. Aí eu falei, Chulapa, vamos aí tu que somos grandes, nós vamos aqui e empurramos os caras. Cara, daqui a pouco o Chulapa ficamos no meio, nós só ia assim pro lado, pro outro. E batemos numa parede. Não tinha por dica. Aí veio o policial e nos levou. Aí nós saímos, pouco conseguindo sair. Quando nós abriu o portão do aeroporto, tinha mais um tanto fora, cara. Era absurdo. Em Espírito Santo, falando de fazer pré-temporada também. Pô, ia sair do hotel pra ir pro trem, tinha que sair uma hora antes. Ah, é muito. Isso é verdade mesmo. Tava jogando... como é que você do Vasco? Essa, acho que é a primeira vez que eu conto... Porque eu conto um monte, repito, mudo a cena do crime. Ah, você não repete não, que injustiça. Ah, esse aqui, eu tenho o meu tio mais velho da família.
Não, o Ângelo. Ele torce pro Vasco, vascaíno, meu tio, vascaíno doente. Né? Um beijo até pra ele, tá lá em Natal com a família. E aí foi ver, né? O jogo do Corinthians. Corinthians e Vasco no Pacaembu. Só que ele é militar, né? Ele é da base aérea. Né? E aí ele entrou armado e tal, ele entra. Foi ver o sobrinho dele jogar. E ele vai com a camisa do Vasco. No Pacaembu. Na tribuna onde só tem corintiano. Aí, porra, os caras quando viu, quando tira a camisa. Tira a camisa. Ele falou, não, vou tirar. Tira a camisa. Ele só levantou a camisa e falou, eu torço pro Vasco e eu só tô aqui porque eu torço pro meu sobrinho que tá jogando. Eu sou tio do Vampeta. Ah, tio do Vampeta. Você não tem ideia como é que tem vascaíno. Tem no Brasil todo. É? Ô, Praz, uma situação que chamou muita atenção agora foi a do Hugo, né? Goleiro do Flamengo. Porque o Hugo é um jovem talento, ele falhou muito recentemente e foi muito pressionado. Agora ele fez uma grande partida contra o Fluminense, salvou o Flamengo. Você que foi goleiro, o que você acha que aconteceu com o Hugo? É só psicológico ou não? Cara. Tem falhas técnicas também? Porque o goleiro é muito cabeça, né? É muito. Assim, nunca vi o Hugo treinar, nunca conversei com o Hugo, então é difícil tu entender, mas assim, feeling, né? Percepção. E fundamento, o problema dele não é o problema dele, não é o problema do Hugo pra ninguém mim. Ninguém aqui sabe, esses caras que fica lá, os repórteres, os comentaristas, que nem. Ah, não, não sei o quê. Quem sabe bem os fundamentos é só os goleiros. Assim, o problema dele não é técnico, isso com certeza não é. Um goleiro passar por todos os cantores de base de seleção, quando ele passou, chegar no Flamengo do jeito que é, o problema não é técnico. O que eu vejo é a parte mental mesmo. É a parte mental. E aí, a parte mental faz ele ter erros técnicos. Sabe? Mas não porque ele não saiba fazer. É a parte mental. E aí, assim, então, partindo do princípio que o problema dele não é técnico, é mental, então fala, então quer dizer. Só que aí a gente tem que entender. Porque tem. Cada ser humano é diferente, e uns evoluem mais, outros menos, outros não evoluem, outros. Então, quer dizer, vai depender muito da evolução dele. E só ele vai poder responder isso. E aí entra uma situação. Tem o tempo de maturação dele, de amadurecimento dele, da parte mental, e tem o tempo do Flamengo. Será que o tempo do Flamengo vai casar com o tempo de amadurecimento do Hugo? Isso a gente não sabe, porque a gente vai. Não tem como um cara fazer uma entrevista com ele e descobrir. Ele vai demorar 6 meses para maturar. Então, vai depender muito da velocidade de amadurecimento do Hugo, né, como profissional. Isso, essas situações, a muitos profissionais ajudam a amadurecer. Para outros, enterra. Então, e tomara que o Flamengo tenha tempo. Não é que o Flamengo dê tempo, né? É que o Flamengo tenha tempo para deixar o Hugo amadurecer, né? E tomara que o Hugo também consiga ter essa sintonia de tempo de amadurecimento com o Flamengo. Porque uma coisa é certa, ele vai amadurecer, só que às vezes o Flamengo não tem tempo para isso, né? Então vai depender muito da evolução dele, mas é muita parte mental. Você acha que isso pode enterrar de vez a carreira de um goleiro? Essa já, pressão já, que ele já sofreu. Já enterrou de muitos. Aqui no Palmeiras, o Vampeta sabe, para conseguir substituir o Marcos, na verdade, era o que era preparado era o Cavalieri, né? O Cavalieri estava jogando, só que o Cavalieri, por questão de gestão de carreira, preferiu ir para o Liverpool. E não está errado, porque pô, um goleiro brasileiro, sem passaporte, recebeu uma proposta do Liverpool naquela época, tinha que aproveitar. E aí, eu não sei se é o Marcos e o Rogério sem também, acho que não sei qual dos dois. É, o Marcos teve uma proposta depois da Copa. Depois da Copa, o Marcos disse que foi pra lá, né? É, pra Liverpool também, né? Acho que era. Arsenal. E aí decidiu voltar, que não quis ficar lá. Que não sei o que não era feliz lá. E jogou a segunda divisão pelo Palmeiras. E aí criou um hiato né, nesse tempo. E eram bons goleiros, só que a pressão muito grande. O Palmeiras não teve o tempo suficiente pra esperar eles maturarem. Não que eles fossem maus goleiros. Mas o tempo não casou, não teve sintonia de tempo, sabe? Porque às vezes acontece isso. Às vezes ele vai estourar em outro. O Everton, goleiro do Palmeiras. Melhor goleiro jogando no Brasil hoje, né? Ele era do Corinthians. Por que ele não ficou no Corinthians? Porque o tempo do Corinthians não foi. Não precisava, precisava de uma coisa mais imediata. Não sintonizou com o tempo dele, né? Ele precisou de um tempo maior de maturação que o Corinthians não podia esperar. É a posição mais difícil pro psicológico. É. Porque o goleiro, você só depende de você, né? É. Não, o jogador tá sujeito ao risco a todo momento. Não, o jogador ele pode se esconder no jogo. Não. Ele pode se esconder. Uma partida impecável, 90 minutos, pegando tudo, e no último minuto você dá um erro, fica marcado. É. Tem você, quando começa a cair, você se espira em quem?
Pra ser goleiro, que geração, pra ser goleiro é foda. Da minha geração, acho que goleiro, vai ser 100% de resposta, Taffarel. Taffarel. É. Da minha geração. E é uma pergunta que sempre faz assim, Taffarel. Um beijo, Taffarel, pra você, te amo. Que loucura. Ô, Baguinha, você pode... Você beijo pra todo mundo, meu irmão. Você quer que eu mande o quê? Uma banana? Aí, Taffarel, uma banana. Falou, foi uma das vezes que eu mais... Caralho, esse cara é louco, uma das vezes, mano, que eu mais tremi foi quando eu conheci o Taffarel a primeira vez. Eu conheci no escritório do Paulo Roberto, em Porto Alegre. E assim, tu cria a imagem do Taffarel, tu pensa que é um cara meu amigo, hein? 2 metros de altura, né? Quando toma gelo, pula pra caralho. Tu pensa que é um cara de 2 metros de altura. Quando eu entrei, eu tava na sala com o Taffarel, entrou assim, eu vi o Taffarel, eu falei, não é possível que é o Taffarel, cara. Era assim, travante o Taffarel. Baixinho, magrinho, né? Mas era uma referência. Eu ia no jogo do Inter pra ver o Taffarel jogar. Você vai me dar 3 grandes goleiros hoje. Hoje? Pra você, no futebol brasileiro e no futebol mundial, 13, quem é o melhor goleiro de todos. Brasileiros? Vamos começar no Brasil. É, os três da seleção. Everton... Não, esses jogam não. Ah, tá, os que jogam aqui? Aqui, é. O Everton. João Paulo dos Santos. Santos, boa. E... vamos ver o outro. Eu gosto muito do Santos, só que o Santos tá machucado, né? Do Flamengo. Mas é... Tem o Everson. E o Everson do Atlético Mineiro que tá jogando, né? Isso aí. Já tem 4, só pode escolher 3. Você não deixa o cara falar. O entrevistado é um rapaz... Esse cara já foi barrado na CBF, vai ser barrado aqui. De ir a nível mundial. Os Alisson. Três. O Alisson é o primeiro? Não sei se é o primeiro, mas... Alisson. Neuer. E... bom, gostava muito do Oblak, só que... assim, o goleiro é muito refém do time também, cara. Né? O time... Oblak é do Atlético de Madrid. O Oblak é um... jogou no União de Leiria também, o Black. É muito, mas eu vou botar o Mendy, do Chelsea. O Courtois, não? Cara, eu gosto do Courtois. Eu gosto, mas eu não botaria entre os 3 melhores. Ele é muito bom goleiro, porra. Só que é que nem a seleção do Tite. Pra botar um, tem que tirar um. Ah, então é. Eu vou tirar o Mendy pra botar o Courtois. O Donnarumma? Foi o goleiro mais caro, O Donnarumma, ele estreou com 16 anos no Milan. Pô, tu estreou com 16 anos no Sevilha, com todo respeito, no Valladolid, né? É. Mas tu estreou no Milan com 16 anos... O cara é um fenômeno. Mas aí entra aquele negócio de maturação. Se o Donnarumma continuasse a curva de amadurecimento dele assim, que nem ele estava, pô, ele ia ser o melhor goleiro da galáxia com 21 anos. Só que a gente tem que entender... Hoje eu vejo o Donnarumma com... assim, tu pega um cara com 17, o Hendrick, com 17. Melhor jogador do mundo. Né? Tu projeta. Aí tu, daqui a pouco, tu olha ele com 20. Com 25, daqui a pouco, ele não tem tanto... Não chama tanto a atenção da diferença que era antes, da mesma idade... né, o Donnarumma jogando com 17 anos no Milan me chamava mais atenção que o Donnarumma jogando hoje. Mas é um baita goleiro. Mas me chamava mais atenção também por causa dos 17 anos. Né? Mas é um baita goleiro. O Courtois, você acha que foi a maior atuação de um goleiro na história de uma Champions League? Na final? Essa última agora? Da Champions League inteira, não sei, mas na final foi... acho que das que eu vi foi a mais impressionante. Porque foram defesas difíceis, né, cara? Jogou muito mesmo. Muito difícil. Muito difícil. No começo do jogo que ele defende a bola base na trave e a depois a do Salah. O pessoal tá falando. Foi muito difícil. E, Praz, essa situação do Abel Ferreira. O Abel Ferreira virou um ídolo do Palmeiras. Tem que ter até estátua diante do que ele vem fazendo no Palmeiras. O que falar desse trabalho do Abel no Palmeiras? Dessa hegemonia que ele construiu? Primeiro, você conhece ele? Não. Já conversou com ele? E segundo, qual que você acha que é a importância dele pro futuro do Palmeiras? Porque ele é um cara que ele interfere em tudo no futebol, né? É assim, é sempre complicado. Hoje é mais complicado falar de treinador ainda porque não tem treino aberto, né? Ninguém vê treino, só vê o jogo. Mas assim, eu converso com amigos meus do Palmeiras, né? Todo mundo é encantado com ele, não só com o trabalho dentro de campo, mas com a gestão fora também. E se tu for ver, ele pegou o Palmeiras num momento de desinvestimento, né? O Anderson Barros, que muita gente fala, critica o Anderson e assim, cara, sinceramente, falando como gestor, eu não consigo entender como é que... Tudo bem, tu pode criticar pontualmente, mas se tu parar pra pensar, tu não tem como dizer que ele não seja um excepcional gestor. Um cara que... posso falar, errar os números um pouquinho pra mais, pra menos. Um cara que vende 250 milhões, bota pra dentro do clube 250 milhões de reais e gasta pra montar o time 50, ele dá um superávit de 200 pro time. E é bicampeão da Libertadores... Cara, não tem como tu criticar um cara desse. Não tem como tu criticar. E assim, o Abel,
ele pegou o Palmeiras num momento de desinvestimento e conseguiu ganhar o que ele ganhou. E continua sendo competitivo. É, alguma coisa esse cara deve ter de especial, né? E assim, como tem o Rogério Ceni no São Paulo, que era goleiro e saiu, o Marcos no Palmeiras, são posições críticas, treinador também é, né? Então o Palmeiras, ele tem que... Não estou dizendo que o Abel vai sair no final do ano, mas tem que pensar desde hoje, pensar já num plano B, numa situação, porque uma hora o Abel vai sair, né? E normalmente quando esses caras saem, tem uma quebra de processo muito grande, né? Eu tive uma pergunta assim, eu perguntei assim, normalmente, né, os goleiros, quando param de jogar, e tem uma visão maior, porque sempre ficou ali no fundo, vendo a parte tática toda, o desenho todo, o geográfico do jogo. Muitos ex-goleiros são treinadores, né? A gente pega aí o Leão já foi. Tem vários ex-goleiros. E você vai seguir pelo caminho oposto a isso. Você vai seguir pela parte de gestão. E a gente olhando aqui no Brasil, essa parte de ser diretor de futebol, a parte é assim. O que é o Rodrigo Caetano, o que você acabou de falar do... Anderson Barros. Anderson Barros, a gente tem o Alexandre Matos. São poucos, não tem muito, né? Tem aquele lá que trabalha com... É Pássaro? Tem o Pássaro, tem o Ximenes. Eu acho que tem o Pelaipe. Tem o Rui Costa, tem o Serri. Não, eu acho que é um caminho muito válido, porque eu te falo, às vezes assim... Ah, jogou, tem que ser treinador. Às vezes você nessa função... Tem o Dracena, né? Não, às vezes você nessa função, é uma função importante pra caramba, que é direto com os atletas e direto com a diretoria e a visão que você teve de bola e contratação. Eu acho que é... Todo mundo fala assim, ah, hoje o jogador tem que se meter em ser treinador, ou ah, o Fernando parou, pode ser treinador de goleiro. Todo mundo fala isso. Mas é treinador de goleiro. Bem louco, né? Não, parou, tem que ser treinador de goleiro. É. Parou e arruma eu. Que nem aqui, o Real Madrid falou assim, ó, o Marcelo agora ganhou o quinto título de... Champions. Ah, o Marcelo, sabe? Ele vem aqui, ó, pode ser ensinar a lateral, a cruzar, qualquer coisa. Descarta assim como se fosse... E você vem se preparando para ter. Já tá preparado para pegar algum time? Na gira. Pegar alguma barca dessa aí que... É assim, eu em 2018, graças a Deus, comecei a planejar meu pós-carreira, né? Tava jogando no Palmeiras ainda. Porque se eu tivesse esperado parar, eu estaria no segundo semestre da faculdade agora. Eu tô no oitavo. Agora, dia 6 de junho, eu faço a minha última prova e, graças a Deus, depois estudou de... 8 anos? 4 anos. 4? Ah, eu me formei com 3. Eu também estou trancado na minha faculdade. Tem uns esqueminha aí que a gente ama, mas tudo tranquilo. Aí, assim... Faculdade de quê? Administração de empresas. Assim... ADM, você que não sabe, você... Assim, cara, o ex-jogador de futebol, ele... O Vampeta não estava conversando aqui antes, que não tem muito jogador no meio, mas... É culpa dos dois lados. É culpa de quem comanda, sim, mas é culpa do jogador também. Porque o jogador, ele preguiçoso, nunca se preocupou em estudar, achou que só por jogar futebol ele consegue fazer as coisas, mas uma coisa é tu saber jogar, outra é tu saber gerir. É totalmente diferente. Eu te falei isso, eu sou um desses caras. É. E aí acontece o quê? A gente tem hoje, o Rodrigo Caetano foi jogador, Alessandro, Edu Dracena, O Edu Gaspar lá fora. O Juan, né? O Juan, ele tem um cargo lá no Flamengo. É, mas ele é mais da parte técnica, eu acho. Ele é controlador técnico. Quer dizer, é diferente. A posição é diferente. E nós temos, só na Série A, 20. Na Série B, mais 20, 40 clubes. Tem 3, 4, pouco. Muito pouco, né? É muito pouco. É culpa dos dois lados, né? Hoje o futebol... Mesmo. E é uma importância esse cargo, até às vezes mais do que treinador. Lógico, o treinador tem que gerir um grupo, não sei o quê. Mas essa visão de você estar no meio entre diretoria... Atletas. E tu dá condição pro treinador trabalhar, né? Todo mundo, é. Porque hoje o cara te joga. Antigamente não, porque antigamente era amador mesmo. O futebol não era. Não rolava tanto dinheiro. Era vendendo jogador e televisão deu. A bilheteria. Era essa a tua receita. Hoje em dia é muito complexo. É um monte de coisa. Então, pô, hoje tem área de fisiologia, tem nutricionista, tem. Pá, tem. Cara, a comissão técnica, nós tava vendo esses dias. Na década de 80 era 30 jogadores. 6 comissão técnica. Era os azulzinhos, a gente falava. Era 30 dos verdes e 6 do azul. Agora, são 25 dos verdes e 30. Tem mais comissão técnica do que jogador. É. A equipe análise de apoio. Análise de desempenho, um monte de coisa. Estatística. Análise de desempenho, análise de mercado, análise de dados. Cara, é muita coisa. E aí, tu tem que gerir tudo isso. Aí o cara chega e te joga assim, ó. Porra, nosso faturamento hoje, nosso fluxo de caixa, nós temos que ver, fazer essa contratação, mas o faturamento, fluxo de caixa, que é esse aqui, joga ali uma planilha. É o DRE, demonstrativo do resultado de exercício. Aí tu vai olhar aqueles números e fala assim,
Ah, tá bom, e aí? Não, é isso que tu tem pra contratar. Vem aí tu vai olhar, fala aí. Ah, depois come falar, vem mim. Depois come falar, vem mim, ó. É por isso que eu não fui. Porque tem um plantel de 35 jogadores e 25 cara que isso, ah, tá certo, respeito, vai lá. Eu não vou, nessa. É, não. Mas, isso eu não sabia, coisa nova. Seis o quê? Seis azulzinhos? Tem, não, tem 30, 25 hoje e 36 azulzinhos. 36 azul. É que no Palmeiras azul era o cara, era, eu, era a comissão, o né? O afrodescendente de origens índias. É. Goleiro, tem mais pra senhora que a sua fã, que aqui eu tenho uma fã. Aqui ao vivo mesmo, olha aí, aí, ó. Faz, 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 quem sabe faz ao vivo. Vai lá, olha aí. Aí. Tira aí, hein? Pode mandar um beijo pra ele. É, que loucura. Úrsula, ó, fã do homem aqui, ó. Ô, Úrsula. Tá vendo aqui, não tudo tem bem? Essa, nós é tudo par. É, os gays derruba pipim. Quando eu digo que o Vamp sempre traz um pessoal. Não, parabéns. É, tu, olha, tá, tu tá ao vivo aí, aqui, viu? Metade pra mim. Tu, tu tá ao vivo aqui. É, tá ao vivo. Vou te passar por aqui. Ô, põe aí. Ô, só estamos ao vivo aqui no Leles da Bela Sintra. Leles Tratoria Bela Sintra. É, estamos aqui e aqui tá com nós todo. Constância aqui. Constância tá toda segunda. Constância tá sempre junto aqui com nós. Obrigado, dona Constância. Valeu, senhora. Constância. Saiu já, já não, saiu. Tá na TV, só tá na TV. É, é agora foi. O mundo todo agora vai saber. Que loucura. Esse meu pessoal. É, tá ouvindo? Ai, ainda tá. Lá, lá. Ainda tá. Porque o pai dessa menina, que ele era meu companheiro, ele era palmeirense, era seu pai. Ah, olha aí. E aqui é assim, ó. Entra em si, é isso mesmo. Roxo, roxo. Espera lá que depois eu dou conta. Na Champions não tem isso. Sem mel aí. O meio é fechado. O meio é fechado pra ex-jogador. Você acha que o meio é fechado? Esses caras são malucos. Eu tava em Alphaville, com minha família. Cai sinal. Aparece. Não, o meio é fechado. Assim, acho que todo meio é difícil de entrar. As pessoas acham que, às vezes, pelo cara ser ex-jogador, tem mais facilidade pra entrar, né? Não, acho que não. Às vezes até atrapalha, sabe? Por tu ter identificação, de repente, com o clube. Já me perguntaram, trabalhei em tal clube? Claro que eu trabalharia, vô, né? E também por, às vezes, o cara ser um pouco mais conhecido, de repente, que o diretor. Isso tem também. E tem que se quebrar isso. Por exemplo, você encerrou a carreira no Ceará, não é isso? Ceará. O Ceará é um clube também que tá junto com Fortaleza. Você fala que... Quando dá entrevista para ele, ele fala sempre que é a melhor gestão. Ele falou, a melhor é gestão do país. É o melhor presidente de clube do Brasil. É o Marcelo Paes. 39 anos. Meu amigo, 39 anos. Lá da PAN com nós direto. É. Tudo bem. Gestão da hora, que nem o presidente do Bahia também estava. Aí falou que veio pandemia, o Bahia está na Série B. Tudo bem. Então, para não ficar muito disso, né? O Fernando, ídolo do Vasco, ídolo do Palmeiras, encerrou a carreira no Ceará. Porque tem muito isso, né? Se formou para trabalhar. A parte de... Não vai esquecer o que fez na bola. Porque fica muito isso. A gente fica com ressentimento assim. Por exemplo, eu nunca quis seguir o outro lado. Porque eu fui... Graças a Deus, joguei um pouquinho e tirei muito sarro. Eu sei que algumas portas pra mim não ia abrir nunca. É verdade. Esse aqui, não. Mas você foi presidente do Audax. Não, o Audax é um time de dono. É outra coisa. É... Desvincular isso tudo. Isso é uma barreira também que precisa ser quebrada, né? Muito, muito, muito. E assim, o torcedor sempre vai ter isso, né? Mas assim, quem gere o futebol não pode ter, né? Eu acho que o Rogério tem que saber. Eu acho que o Rogério Ceni vai sofrer isso dentro da carreira dele. Vai, até ele conseguir. E ele voltou pro São Paulo, então ele cria. Ele vai. Vai criando. Eu acho que vai chegar um tempo que pelas qualidades dele, o cara vai dizer não. O Palmeiras, o Corinthians vai contratar o Rogério, porque eu ele é bom. Eu até acho. Mas que demora. O cara ainda pensa assim, mas os torcedores mesmo, mais afim, não vai querer, por exemplo, assim, você pega um ex-atleta do Palmeiras, ou um ex-atleta do Vasco, do Flamengo, e que tem uma história grande, por exemplo, assim... Cogitaram o Felipe Melo no Corinthians, eu acho, também? Não. Assim, você, na sua área. Ó, o Corinthians precisa, você falou, tem o Alessandro, tem poucos, né? Se estamos aqui, não deu nem quatro, né? Uhum. Aí o Corinthians fala assim, não, pô, ó, o Fernando tá preparado. Eu acho que vai ser da hora vir pra cá e trazer as ideias, tudo. E o torcedor aceitar isso. É isso que eu tô te falando. Ah, não, vai ter... Não, assim, torcedor... É difícil o torcedor aceitar. Eu acho que até o dirigente tem vontade. É, mas não tem... De repente não tem coragem. Mas assim, cara,
É, aí entra... Se é lá no Sul, então, nem se é, fala. Aí, onde você veio. Mas já tiver o Tinga jogou nos dois. O Tinga começou comigo no Grêmio. O Tinga começou comigo no Grêmio em 92. Eu fiquei com o Tinga no Grêmio até 99. E ele foi pro Inter, ele é declarado colorado agora. E a torcida do Grêmio respeita ele pra caramba. Porque ele... O Dracena. Dracena saiu do Santos, foi pro Corinthians, do Corinthians pro Palmeiras. Ele ficou, ele voltou pra trabalhar no Santos. Então, saiu do Palmeiras e foi pro Santos. Eu acho que é questão de postura também, de conduta. A partir do momento que o cara tiver qualificação, ele vê que às vezes, vamos dizer, usar um exemplo do Corinthians, que um palmeirense não, um cara que jogou no Palmeiras, ele é melhor preparado do que o cara que é corintiano, ele vai querer o cara que entregue mais pra ele, né? Claro, mas no começo vai ser muito difícil. Você vai ter que quebrar também. Vai ser muito difícil. É muito difícil quebrar isso. No começo é muito difícil, vai ter muita. Ô, Vamp, a gente sempre gosta de resenha. E lá no canal Pilhado, que é o meu canal, o Ramon contou uma resenha do Praz no Vasco. Foi? Ramonzinho é meu irmão. Ramon lá atrás dele. Vamp, tava aí. Você vai querer contar? Um beijo, Ramon. Ele tava tomando banho no vestiário, tranquilo. O Praz é um cara sério. É um cara que não gosta muito de brincadeira. Aí o que que aconteceu, Praz? Ah, conta tu. conta, ele gosta de contar toda a entrevista. O Ramon mijou no pé dele. Ele tava passando shampoo. Mijou e... Vazou. Olhinho fechado. Aí acabou com o Ramon mijando. Quando ele abre... Pô, tá quente. Aí ele olha... Ramon. Cara, eu corri pra pegar ele. Se eu pego ele, eu falei pra ele... Não, eu ia arrastar ele de cara no mijo. Eu ia arrastar ele de cara. Eu ia pegar ele pelas pernas e arrastar de cara. Deu sorte que ele correu. Deu sorte. Mas é bom. É bom essa zoeira no grupo. Sério, esses caras... Tem os caras que... É. Não, é um grupo de tinha, 35, tinha, que... tinha o Carlos Alberto também, cara. Ah, o Carlos Alberto. Ó, os caras dormindo na maca. Dormindo na maca, assim. Fazendo fisioterapia, o Carlos Alberto chegava e... Dá um beijo nos caras, meu. Pá. Eu te falo isso. Nilton. Qual uma história maluca do Carlos Alberto? Eu joguei com o Nilton no Nilton é maluco. O Nilton é maluco. Nilton. Uma história maluca do Carlos Alberto. Que Carlos o Carlos Alberto é maluco. Tem um monte. No carrinho não falta, né? Pra maluquice. Eu lembro. Tem uma que você lembra? Puta, não vou lembrar do Carlos agora. Ah, mas sempre tem, assim. Tem... É que tem umas que não dá pra contar. Não, né? Não. No plantel de 35, 36, dependendo do plantel, talvez tem 40, tudo. É, sempre tem os caras mais fechados, mais sérios, que o grupo todo respeita, mas sempre tem o mais moleque que vai e pode brincar com ele e tirar o barato. Não o grupo todo. Por exemplo, Copa do Mundo 2002. O Edmilson já esteve aqui com nós. Edmilson hoje deixou também. Tá lá no Sky, um time lá em... Barueri, tá lá, Santana? Santana Paraíba, do lado lá. Por sinal, né? Paguei lá o Daniel lá, hein? Você deve ter pago. Se você manda claro você comprar lá, você pagou o Laudênio, você comprou no lá. No Rio também? Laudênio. Nunca vi um índio em Barueri, mas eu paguei o Laudênio. Diz que o dinheiro vai pros índios. Então os índios estão sendo roubados. Enfim. O Edmilson, esteve aqui com nós, o Edmilson sempre foi um cara muito sério. Esse cara brincava, né? Edmilson passou da igreja e tal. Aí o Filipão deu uma folga. Lá em Kuala Lumpur. Na Malásia, a gente chegar na Copa e fomos sair, fomos no bar, todo mundo bem. Quem tava primeiro dentro do bar, sozinho? Edmilson. Quando os caras viram, falou, pô, o Edmilson. Mas os caras não tinham liberdade, porque o cara vem se impõe. Aí digo, ah, não. Digo, e aí, pastor? Ele falou, não venha com sua resenha, eu saí pra me distrair. Sempre tem um que quebra. Então ele falou assim, ó, aí então, eu, não, o Fernando é mais sério, não sei o quê. Mas sempre tem um que vai dar cutucada e falar, que nem você falou, que o Ramon, né? Ele pega o Ramon e fez isso, sabe, que talvez outro não fizesse, nenhum. Mas tem um que sempre que vai, o Carlos Alberto, tem sempre um que tira um barato. E aquele grupo do Vasco era muito resenha, né? Você falou aí, olha os nomes que ele falou. O Ramon, que pouca gente sabe, Carlos Alberto, Diego Souza. Felipe, Juninho. Diego, mas o Juninho é mais sério. É, Alexandro. Porra, Fagner, Newton. O Newton jogou comigo Elton. No Corinthians. Sabe que o Newton é primo do Edinho, que jogou tudo no Inter. É. O Newton? Newton, o volante, e a Dilson, primos. Não. Qual a história mais engraçada que você tem da bola? Ah, Cindy. Puta, cara, eu sou ruim de história, meu. Faz que nem o Vamp, inventa. Inventa. É. Chegou o pessoal, aquele pessoal que chegou aqui, eu não queria falar. É o pessoalzinho do Vamp. Namorada do homem. Fã do homem. Ele tá assim, ele pega geral. Você tem alguma que você lembra? Tô tentando lembrar, cara. Vasco, Curitiba. Cara, você tava na história do Roger Guedes? No Palmeiras? Tava.
Pronto, essa é mais recente. Eu tentei falar com ele, eu tentei... Essa é mais recente, Sabe que o Roger Guedes pegado ele lá... Eu tentei dissuadir. Quem foi? Felipe Melo, quem foi? Não, assim, conta a história aí, essa história Roger, do Roger Guedes. Roger... E hoje está no Corinthians. Parabéns, é. Roger Guedes e Romário. O Roger, ele tinha treinado de titular, sim, 60 minutos do treino, acho, uma coisa assim. E aí, no fim, o Eduardo tirou ele e botou outro. E terminou o time que ia jogar. Ele ficou puto que não ia jogar, que tinha treinado de titular. Só que, porra, o Roger tinha chegado em 2016 do Criciúma com 19 anos. Nós estávamos em 17, só era 17. Ele tinha 20 anos, vindo do Criciúma. E aí ele ficou puto e pegou as coisas e foi embora. Aí falou, caralho, foi embora. Aí chamaram ele, sei o que, tal. Daí, pra voltar pra concentração. Sei que resolveu que ele não voltou e não foi pro jogo. Aí fui falar com ele, Roger, pô, não pode fazer isso, cara. Ah, mas eu fiquei puto, sei o que. Eu falei, Roger, imagina só se... Quando começasse o treino, ele definiu o time titular. Aí um grupo tem 30. 11 titulares, os outros 19 saiu, não treinava. Vai embora, bacana. Vai embora. Cara, não dá em como. Ah, mas é difícil, não sei o que. Eu falei, cara, porra. Eu posso ter errado. Então vamos, vai e fala com os caras. Pede desculpa, que tu errou, tá de cabeça quente, né? Não vou pedir desculpa, não vou, não sei o que, eu errei, mano. Falei, pá, meu, vai ficar ruim pra ti, né? Porque os caras vão ficar putos, sei o que, não, pode ficar puto. Eu falei, então tá, cara. E eu tentei, né? E aí, 20 anos nessa roupa. Aí você vê que até hoje ele não aprendeu. Aí os caras deram dinheiro pra ele, cara. Aí os caras... Aí agora que ele vai ter essa humildade mesmo. Aí os caras imitaram parabéns, né? Naquela época tinha imprensa. Aí a imprensa, tá de parabéns. Aquele trote de parabéns, mas não era aniversário dele, né, cara? Os caras pegaram pra dar uma... Assim... É uma reprimenda, né? É. Aí amarraram ele, derrubaram ele, amarraram ele, botaram em cima da baliza, né? E ele, pá, ele ficou mais puto ainda, né? Ficou indignado. Mas, cara, é a parte mais difícil de futebol, é gestão de grupo. Tu imagina, já teve isso. Olha só times, que cara. O Fernando tá falando, olha só, lá atrás. Imagina a ida dele pra China, ir na China, no auge e derramar dinheiro. Tem muito isso, ele sabe isso. Volta da China com a pacoteira. A gente fala pacoteira. Olha o que ele tava ali no Corinthians. E ele é um bate-jogador. Ele é um bate-jogador. Você acha que a cabeça atrapalha ele? Ele é um bate-jogador. Ele é jogador, não. Não, ele mesmo falou, pai, eu não... Na época eu falei, pô, Roger, continua treinando. Eu falei, pá, não consigo, quando eu tô na reserva eu não consigo treinar assim como eu treino. Eu falei, cara, mas tu tem que treinar pra ti, não pro treinador. Porque se tu for pro Milan, pro Real Madrid, pô, tu não vai ser titular. Era o Eduardo, nessa época o Eduardo, o Cuca que trouxe ele. Porque assim... Cara, tem treinador que pega o jogador pela mão, o Filipão vai, dá chance, mostra. Tem treinador que olha assim, ah, ele não quer? Sai. Acaba. A maioria, né? É, cara. E ainda é mais, o que o Vitor Pereira tá fazendo. E ainda mais em time grande. Vai no Real Madrid, no Barcelona. Ah, não quer, não. Tá bom, pode ir. Olha o Ancelotti lá. Então, quer dizer, azar, isso. E assim, eu pensei, uma hora o cara vai se dar conta. Só que tem uns que se dão conta quando é tarde, outros que se dão conta um pouco mais tarde, outros que se dão conta cedo. Quanto mais cedo tu perceber isso... E não é assim, demérito, não é mostrar fragilidade nenhuma. Cara, é entender que são 30, 11 vão jogar. Ah, mas eu acho que... Eu também, a minha vida inteira, achei que eu tinha que ser titular, cara. Mas não adianta, cara, tu tem que respeitar. Falta pro Roger Guedes algum amigo de verdade que fale na cara dele, ó, vem cá, você não é o Pelé, não. Ah, bota o pé no chão. Então, porque às cara, vezes você vê que o jogador é muito falar, cercado cara. De babaú. Ah, sim. Você acha que falta alguém? Ele passou por Palmeiras, Atlético, aqui no Brasil, Palmeiras, Atlético Mineiro e Corinthians. Com certeza já conversaram com ele. Você não pegou aqui, não? Ele acabou de falar, ele vindo do Criciúma. Não, sim, mas ele é companheiro de time. Não, ele pegou e deu um conselho. Eu sei, mas tipo, pai, irmão, essas pessoas que estão ao redor, que às vezes eles dão força, eles falam isso mesmo, você não pode ser reserva. O Fernando é mais reservado, eu sou mais dado. Difícil você falar com quem tá com o capilé na mão, e você ter amigo ou família pra vir falar com você. Até porque... Porque quem... você banca todo mundo. Então, até porque o cara tem medo de te falar a verdade, tu fica puto... Saca. E aí, né? Então os caras... Muito difícil. Entra todo mundo dentro da zona de conforto, né? Tu ouve o que quer e o cara fala o que tu quer ouvir, aí... E é... Só que assim, uma hora a conta chega. Uma hora a conta chega. Não tem como. Você... Chega pra todo mundo. Chega pros parça também. Você falou do Felipe Melo. Eu acho que muitas pessoas veem o Felipe Melo de uma forma errada. Ele é, sim, aquele pitbull, aquele cara que briga. Mas quem conhece o Felipe Melo a fundo gosta do Felipe Melo. Que ele é aquele cara transparente, ele é aquele cara que fala na lata. Felipe Melo dentro de um grupo. Ele é diferente do que a mídia e as pessoas de fora pensam sobre o Felipe Melo? Cara, assim,
eu conheço, eu sei o que o Felipe Melo é, né? Agora, eu não sei o que as pessoas, que cada um imagina do Felipe, né? Eu joguei com ele no começo de carreira no Flamengo. É, assim, cara, ele é um cara de personalidade forte, que tu tem que saber levar, tu tem que saber entender, assim como também é um cara que nem o Roger Guedes. Como você também. É, como o Roger Guedes tem que saber entender, são perfis diferentes. Eu tenho personalidade forte, mas eu sou mais reservado. O Felipe é mais explosivo, né? Publicamente. Publicamente, é isso. Ah, eu me dei super bem com o Felipe, tinha uma relação super boa com ele. É um cara que eu gostaria de ter no meu time, porque ali dentro de campo, cara, não é que... Eu também acho que não vale tudo dentro de campo, né? Tem um limite da parte esportiva. Mas um grupo é formado por jogadores com características que se complementam. E isso, o Vampa fala tanto parte técnica, você tem que ter um volante que joga, outro que marca. Se tiver os dois que joga... Tocar piano não pode ser todo mundo. Se alguém ficar regado... Imagina, os dois jogam, os dois volantes jogam. Ah, não, eu não marco muito. Ah, ferrou. Ah, então os dois marcam. Os dois zagueiros querem ir pra frente. É. Ele tem a louco então, de volante. E aí, e de personalidade, também tem que ter time que com personalidade que se complementam. Por quê? Tem que ter um cara explosivo que é o Felipe, porque tem horas que precisa. E tem que ter um cara mais controlado que eu, que às vezes eu vou segurar o Felipe, e às vezes o Felipe vai me incentivar mais. Não? Então, a formação de um grupo, ela tem que levar em conta tudo isso, cara. Você tava naquela pancadaria do Peñarol? Ah, eu apanhei por causa dele. Cara, o último lance do jogo. Todo mundo sabia que era da merda. Todo mundo sabia. Já tava decretado aquilo com o Nandes. O Nandes, que era o capitão uruguaio, que tá na Itália agora, no jogo aqui, acabou o jogo, eles perderam de 2-1 de virada no fim também. Ele veio querer cumprimentar. E eu falei, sai, larga esse cara, ele não quer? Ele veio comentar chamando o Keno de macaco. Ah, macaco, o Keno, eu falei, sai, Keno, ele quer confusão. Fomos pra lá. Ele e o zagueiro 3, eu não me lembro o nome, um cara grandão também. Última bola. Escanteio. O William Bigode, coitadinho, cara. Bonzinho demais. Faz o bloqueio no 3, tá o 3 aqui. E o William, a bola lá, e o Bigode aqui assim, marcando o 3, fazendo o bloqueio. O cara cobrou no segundo pau, o Bigode fez assim, a bola lá, não veio no meu, né? Ele fez assim, quando ele fez assim, o cara deu nele. Pau! Aí o Bigode já... Aí acabou o jogo. Aí os caras foram tudo dizendo o Felipe. O 3 vezes pegou o Felipe por aqui assim, até a imagem. Pegou o Felipe por aqui, eu chego, bato no braço dele assim, pum, empurro o Felipe e seguro ele aqui. E nisso o segurança já pega o Felipe e leva. E eu fiquei segurando pra pegar o Felipe atrás de mim. Quando o segurança leva o Felipe, os caras perderam a isca, né? Foram em quem? Em mim. Aí tem a foto aquela do Borja, assim, do lado olhando, né? E eu tomando soco de 2, e eu tomei um soco daqui, o daqui e um chute do terceiro. E a minha professora fala, não posso cair, se eu cair aqui no meio, os caras vão me... Fudeu. E aí consegui ficar em pé e corri. Aí quando eu olho assim, tá, pra lá, Felipe, quando eu olho o Felipe já tá com 2 policiais e o segurança. Eu falei, ah, o Felipe tá tranquilo. Aí eu vou aqui por trás pra ir lá pro alambrado, pra perto da nossa torcida, pra proteger as costas. E tá eu e o Roger Guedes correndo por aqui, ó. E aí os caras dentro do Felipe, nós vamos pra pegar os caras. Quando nós vamos pra pegar os caras, tinha uns 3 dentro do Felipe, tinha uns 10 vindo pra cá. E aí o Roger Guedes tem um vídeo. O Roger Guedes vai assim, ele faz assim, e volta pra cá. Aí o Roger Guedes pegou a bandeirinha de escanteio. E eu, o que eu vou pegar? Eu olhei uma escadinha do fotógrafo. Aí o fotógrafo era deles. E eu fui pegar a escadinha, ele segurou. E eu aqui, ele puxou a escadinha e eu fiz assim pra dar nele. Eu falei, solta isso aqui. Peguei a escada e fiquei aqui. Se os caras vierem pra cima, eu vou dar de escada, né? A pior coisa. Mas daí a gente ficou bem no alambrado, assim, aí os nossos seguranças conseguiram derrubar o portão e entrar, né? Entrou uns 20 seguranças. Mas a culpa ali não foi do Felipe. Não, os caras já estavam preparados, cara. A culpa do Felipe foi a declaração. Declaração que ele deu no começo, cuidado. Que ele ia dar tapa na cara de Uruguai. Cara. Deixa ele falar. O Pedro falou, cara, acabou de falar. Qual foi o erro do Felipe? Que quando ele apresentou no Palmeiras, ele falou, ah, se tiver que dar tapa na cara no de Uruguai, eu vou dar. E caiu da gente pegar os uruguaios. Aí os caras exploraram isso no Uruguai, imagina. Qual desse, você apanha, você não sabe nem de onde tá vindo, que é tanta gente. Cara, você fala, não pode cair, aqui. Cara. Se tu cair, fodeu. Você apanha que você não sabe nem de onde tá vindo. A pior coisa é quando tem esse pau dentro do futebol. Você apanhou, Vamp? Eu não. Não. Já teve alguma briga, não? Meio de campo, não. Aquele pau Corinthians e Palmeiras, na Libertadores 2000, não, no Brasileiro 99, no Paulista 99. Mas aí eu fui e segurei o Zé, nós rebaixamos e digo, ah, se bater eu vou pegar você depois lá na Bahia. Não, foi o Edilson que arrumou lá. Das embaixadinhas. Nunca tive, não, só teve isso mesmo. Poucos atos assim, eu falo sério, eu fico pensando assim na minha carreira, poucos atos de confusão, de violência. Jogar contra o mais velho dentro de campo, eu tô jogando aqui contra o Palmeiras, você é mais novo, eu vou te intimidar, ou não sei o quê. Eu nunca fiz isso, mas eu já vi os caras fazendo.
E sempre como sempre foi um cara muito respeitoso de campo, eu digo, ô, não fala com ele não, fala comigo, irmão. Tá indo pra cima do cara. O Elcio Volante mesmo, que jogou no Atlético Mineiro, ele pegava o Gil, o David, os caras subiam, ah, moleque do cara, digo, ô, velho, fala com ele não, fala comigo. Ah, não vai tomar no cu, é correr esse moleque fodado. Tem isso, tem. Você que é goleiro, o que passou na sua cabeça naquela defesa do Cássio? Que aquela defesa ali, o Vasco, que hoje está nessa crise, poderia ter sido campeão da Libertadores. Porque era quarta de final, Diego Souza cara a cara. Como é que foi aquele jogo, Praz? Porque aquela defesa do Cássio é lembrada até hoje, né? Em São Januário foi empate. O Alexandre fez um gol que hoje, se tem o VAR, acho que nem ia ter que precisar daquela linha, né? O Alexandre tava na mesma linha, cara. Se tivesse um dedão na frente, era muito. E aí viemos pro Pacaembu. Foi um escanteio do Corinthians, aqui tem um rebote. Acho que o Alessandro vai chutar. Ela explode nas costas de alguém e sai. Aí o Diego Souza sai. E assim, o engraçado é que eu fui saindo da área, caminhando, acompanhando a jogada, né? E acho que todo mundo parou, cara. Porque quando o Diego Souza finaliza e o Cássio defende, eu olho, tinha uns 3, 4 caras pra trás de mim. Os caras pararam, todo mundo parou assim pra ver a jogada. E muita gente não lembra. O Cássio defendeu, foi pra escanteio. Juninho bate escanteio, o Nilton cabeceia a bola no travessão, cara. No lance seguinte. E no último lance do jogo, Juninho cobra falta, o Cássio não acha a bola. E o Rômulo entra de frente, só que ele faz assim. A bola sai pro ladinho da trave, assim, cara. Aquele jogo falar, foi... Aquele time do Vasco poderia ser campeão da Libertadores? Poderia. A gente foi campeão da Copa do Brasil, vice-brasileiro por 2 pontos e saímos pro Corinthians na Libertadores. Por 2 pontos, por causa do Adriano Imperador. É, e por causa do Bassols. E eu vou te falar... Olha aí, ó. Por quê? Se vocês puderem editar... legal isso? Não, eu depois, claro, depois eu tenho os lances aqui, eu te mostro. Primeiro, eles faziam o último jogo de cada do turno, era contra um rival para não poder ter entrega, aquelas coisas. Uhum. Último jogo do primeiro turno, Vasco e Flamengo, Engenhão. A discussão, como tem sempre o cara... Qual foi o ano? 2011. Qual vai ser o juiz? Ah, juiz de fora. Ah, juiz não sei de onde. Não. Esse não, eu veto esse. Sempre dá aquelas pressões, né? Escolheram o Bassols para apitar o primeiro clássico. Tá bom. Juiz da Ferj, né? Bernardo parou na frente do Léo Moura, pedalou. Quando o Léo Moura foi dar o bote, o Bernardo tirou o Léo Moura pau na canela do Bernardo. Não deu pênalti. Aí tu imagina, depois do jogo, foi 0-0. Ah, representação, manda ofício pra CBF, mostra o lance, sei o quê, Bassols, pênalti. Olha lá o contato. E contato, beleza. Último jogo do campeonato. Flamengo e Vasco. Ah, juiz de fora, aquela confusão toda de novo. Juiz de fora, esse não. Tá bom, qualquer juiz, argentino, paraguai, menos o Bassols. Não queremos juiz do Rio também. Aí foi lá a comissão de arbitragem. Quem é o juiz do segundo jogo? Bassols. Cara, o cara fez teve um lance polêmico enorme no primeiro clássico. Cara, tu bota qualquer um apitar, menos ele, né? É uma coisa assim, óbvia. Foi ele. Diego Souza arrasta, entra na área, vai finalizar. O Williams puxa a camisa dele assim, ó. Mas puxa a camisa. Uns 2 metros assim, ó. O Diego Souza vai pra trás, dá um petelequinho. Acho que o Felipe pega a bola. Aí, o juiz estava encoberto, capa do Extra no outro dia. Tá o Bassols com a pita assim, ó, olhando pro lance, ninguém na frente dele. Ninguém, cara. Cara, mas esse lance do Diego Souza foi surreal. E aí, a gente empatou de novo, perdeu o campeonato por 2 pontos. Então, quer dizer, pô, se tem VAR naquele ano, com certeza. E aí fala, mas é choro. Tem erros e erros, tem erros que é interpretação. Tem erros que tinha título, né? Mas, cara, um puxão de camisa dentro da área, não tem como não ser pênalti. E o lance mostra muito bem, cara. Mostra isso muito é revoltante, porque a gente fala muito da arbitragem. A arbitragem brasileira eu acho fraca. E o Bassols no ano seguinte ganhou o escudo FIFA ainda. Mais essa. Porque isso compromete todo um trabalho, né? Você falou, aquele Vasco poderia ter sido campeão da Copa do Brasil e campeão brasileiro. E o Bassols, como você disse, não deixou. Não digo que foi culpa só do Bassols. Claro, foi culpa da gente. A gente perdeu um jogo lá, perdeu um jogo aqui. Mas tô dizendo que foram lances que outro juiz poderia ter errado. Mas pra que tu vai botar o mesmo juiz que já teve problema no primeiro jogo? É uma questão de inteligência, né, cara? Esse jogo da Libertadores. Eu tô assistindo, né? Daqui a pouco destampa, cara, assim, a imagem. Quando eu vejo o Diego Souza pegando a bola, eu falo, vai ter mais... No corner a gente sempre deixa um e um na sobra, né? Uhum. Isso é básico. 2.
A não ser da área, aí não tem mais sobra, porque a sobra é o goleiro. Né? Na parte tática da bola. Quando o Diego pega, eu falo assim, não, tem mais dois lá. Tem um que não tá na imagem ainda. Rapaz, que a porra vai desenhando na Globo. Que eu tava vendo. O campo vai estendendo, não tem ninguém. Eu digo, cadê os caras do Corinthians, cara? É que eu acho que esse cara era o cara que chutou no rebote. Aí a bola bateu e espirrou, ele ficou... Eu falei assim, não, tem mais um lá. O Diego Souza tá caminhando, eu digo, não, vai aparecer alguém. Que aí a imagem vai abrindo, eu digo, fudeu. E o Cássio pega com... O Diego Souza podia ter entrado, driblado. Ele chapou, e o Cássio faz a defesa, e ali... É que todo mundo fala que ali que foi o título da Libertadores. Né? Seu melhor jogo na carreira? Palmeiras e Rosário Central, pelo Palmeiras e Vasco e Flamengo. É, último jogo do Maracanã da Copa. Faço uma sequência de 3 defesas seguidas. 2010. E o do Vasco e o do Palmeiras contra o Rosário Central. Esse jogo foi 2-0. Aí é Libertadores. É 2-0 pro Palmeiras. Os caras pensam que... Pá, nós não passamos no meio campo. Não passamos no meio campo. O time do Rosário, do Cudê, com Sérgio, Lochelso... Jogo aqui ou lá? Aqui. Sérgio, Lochelso, Pinola, Marco Ruben. Um baita time. A gente não passou meio campo, ganhamos 2-0. E só pra fechar, por que você começou a bater pênalti num determinado momento da carreira? Não, eu não comecei, eu só bati aquele. Mas você bateu bem demais. Então, você bateu algum outro? Não, eu bati 3. É, eu lembro. Bati 3. Eu bati esse, aí depois eu falei assim, porra, nunca mais bato pênalti. Bati na final da Copa do Brasil, fiz, não preciso bater mais. E também, pô, quando é que vai ter outra decisão que eu preciso bater de novo também, não, né? Fui bater com 30 e tantos anos. Primeiro jogo, pré-temporada do Uruguai, decisão por pênalti, eu tenho que bater. Esse eu bati bem do Uruguai. Esse eu bati uma pancada no meio, passou assim, mas no momento, goleiro. Todo goleiro, a gente fala que é centroavante, atacante, joga no rachão, sempre de atacante. Né? Eu jogava no gol. Eu jogava rachão no gol. Sempre. Tentei jogar na linha, mas daí, os caras não tocavam bola pra mim. Quando tocavam, só reclamavam e eu acabava brigando. Eu ficava puto porque eu não conseguia. Os caras zoavam e eu não conseguia zoar. Eu queria jogar pra ganhar. Aí eu falei, não, vou pro gol então. Aí eu ia sempre pro gol. É que o rachão é uma brincadeira que a gente faz antes dos jogos, entre os jogadores, que cada um não tem posição. E normalmente o goleiro nunca fica no gol. Ele joga na linha, a maioria gosta de jogar esse centroavante. Mas, e o atacante? Mas tu falou, eu bati esse pênalti. Os atacantes vão pro gol. É, eu bati esse pênalti por quê? Nesse ano, tinha Fluminense e Botafogo tinham jogado. E tinham ido para os pênaltis e os goleiros precisaram bater. Era o Cavalieri no Fluminense e o Jefferson no Botafogo. E Curitiba e Fortaleza também. Aí eu pensei, cara, se eu tiver que bater um dia, se precisar bater, eu nunca treinei. Daí comecei a treinar. E aí comecei a bater bem. Chegou na final, nosso time era novo, né? Todo jogador chegando recém, um monte de moleque do Júnior. Aí os caras, quem vai bater? Daí o Alexandre, que nem tava inscrito na Libertadores, na Copa, falou assim, ó, o Prass bate. E aí o Marcelo perguntou, tu bate? Eu falei, bato. Aí o Alexandre falou, bota de quinta. Eu falei, ah, bom, pego 2, não preciso bater, né? Mas aí precisei bater, mas foi, assim, não foi nada pra... Não, a minha intenção não era bater, né? Foi circunstancial mesmo. E o chute mais difícil de pegar? De quem é? De quem era? Aquele cara que você falava, não abre pra ele, pelo amor de Deus. Ah, Juninho e Marcos Assunção. Juninho pernambucano? E o Marcos Assunção. Os dois batendo na bola, era absurdo, cara. Absurdo. Impressionante, assim, o efeito da bola, a precisão e a eficácia. Eles acertavam muito, cara, eram muito eficientes. Era muito difícil. Praz, obrigado. Valeu. Aí pela resenha. Boa sorte no seu cargo. Valeu, aí, de gestor de futebol. Vamos ver se acabam os esquemas para ele trabalhar, né, Vamp? Ele não pode falar muito, ele fica pianinho, estudar que vai aparecer. Deixa que eu falo, para com a porra do esquema, caralho. Não, mas não é em todo lugar, cara. E assim, esquema tem isso, tudo que é lugar. Caminho, deixa que eu meto o pau. Não, esquema tem tudo que é lugar. Tu vai no banco, tu vai na prefeitura, tu vai no banco, tudo no tempo. No banco, então, tô fodido. Não tem esquema nenhum. Olha no banco. Ninguém me dá crédito. Olha banco. Quero... Hã? O banco é bom, mas não dá porra nenhuma. Quero um cartãozinho de crédito, vai no banco. Tem história no país. Galera, não deixe de se inscrever no canal Jovem Pan Esporte, de deixar seu like. Muito obrigado pela sua audiência. E na segunda-feira que vem, a gente tem Andrei Sanches aqui no Reis da Resenha, ou seja, vai ter polêmica a partir de 7h30, na próxima segunda-feira, ao vivo, Andrei Sanches com a gente. Muito obrigado pela audiência, deixe o seu like e uma boa noite para todos vocês. Nossa.